Boa noite, Carol. Boa noite, Mona Lisa. Boa noite a todos. Vamos tentar entender qual foi o motivo, o estopim dessa briga entre Maia e Bolsonaro, essa briga pública que a gente viu aí. É o pacote de ajuda para estados e municípios. A Câmara aprovou um pacote cuja base é ressarcir os estados e municípios pelo ICMS, pelo ISS que eles estão perdendo. A proposta do ministro Paulo Guedes é diferente. Ele gostaria de dar um dinheiro carimbado para a saúde, para a alimentação e alguns recursos, distribuir alguns recursos livres per capita. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, fez uma acusação importante ali na entrevista ao William Vac. Ele disse que isso era uma maneira de atacar o governador João Dória. Por quê? Quando você distribui o dinheiro pelo critério do ICMS, São Paulo fica com uma fatia maior do bolo. Quando você distribui per capita, o resto do país fica com uma fatia um pouquinho maior do bolo. E aí, o que que ele disse? O que que o povo de São Paulo tem a ver com isso? Um pouco mais cedo, eu tinha conversado com o secretário Mansueto Almeida, secretário do Tesouro. Ele falou comigo, falou com outros jornalistas, falou em live com corretoras, com investidores, e ele estava tentando fazer pontes. Disse que tudo tinha que ser construído com muito diálogo político, que o governo ia ter que fazer, sim, algum ressarcimento de impostos para os estados, porque os estados não iam ter condições de manter aí o pagamento de funcionários, o dinheiro para a segurança pública, o dinheiro que é tão necessário aí para os estados por conta da queda de arrecadação. Depois das declarações de Bolsonaro, eu procurei de novo o secretário Mansueto de Almeida, ele não quis comentar, mas o fato é que o esforço dele aí foi por água abaixo.